Neste vídeo eu vou demonstrar como que utilizamos o aplicativo For Windows para alterar ou modificar as receitas do equipamento CreaPrime. Então, no menu principal, entramos no menu técnico, tá? Vamos primeiro na opção Definições de Bebidas, item 2. Vamos primeiro selecionar as bebidas a qual nós vamos querer fazer as modificações, botões de bebidas. Aqui no caso nós temos as 10 seleções que representam as 10 seleções da nossa máquina CreaPrime. No caso, o botão 1 aqui está como leite, o 2 cappuccino. E para as demais, o programa já oferece algumas receitas já pré-montadas para poderem ser utilizadas. No caso, como não vamos utilizar, vamos permanecer apenas com a tecla 1 leite e a tecla 2 o cappuccino. Vamos primeiro começar pela alteração da tecla do cappuccino. Vamos verificar como está a receita e vamos fazer a modificação se for necessário. Retornando para o menu de programação, vou na opção de bebidas, item 2.3, bebidas exibidas 2.3.1. Aqui no caso vamos ver como se encontra a receita do cappuccino. O nome corresponde àquilo que nós vamos utilizar e a receita também. Retorno para o menu e vamos até definições de bebidas, item 2, e vamos para o item 2.4, receitas. Dentro da receitas, que é o 2.4, vamos para receitas em uso, que é aquelas que nós já temos pré-programadas nos nossos dois primeiros botões, que é o 1 e o 2. Receitas em uso, ele vai já apresentar o que eu estou utilizando nas minhas seleções. Então, vou selecionar o cappuccino. Nesse caso, o cappuccino aqui está sendo composto por duas receitas, que é o leite e o café. No caso aqui, eu vou querer acrescentar o chocolate. Aqui no seu canto superior esquerdo, adicionar preparação. Seleciono aqui a opção do chocolate, dou um nexo. Aqui aparece algumas opções para você poder estar alterando. Aqui no caso, dose de água, que é a quantidade de ml. Vamos colocar aqui um valor para só para efeito didático, 25. E aqui parte de gramatura, vamos colocar 8. Se você quiser também utilizar um menu mais avançado, ele oferece algumas possibilidades de alterações, como atraso inicial, atraso do misturador, modo absoluto do misturador, tá? Algumas opções de modificação. No caso, como eu só estou acrescentando a bebida, eu vou só mexer nesses dois primeiros parâmetros e vou clicar em terminar. Feito isso, já houve aqui já consegui acrescentar então chocolate na minha receita cappuccino. Lembrando que a sequência na hora da preparação da bebida é da esquerda para a direita, ou seja, primeiro cai o leite, depois o café e por último chocolate. Ah, mas eu não quero assim, eu quero alterar. Eu quero que caia primeiro o leite, depois o chocolate e por último o café. Então, aí vai conforme a sua preparação, né? O jeito que você prepara, então você consegue modificar. Então, vamos manter aqui primeiro o leite, na sequência o café e por último finalizando o chocolate. Feito isso, vem aqui na opção guardar, opção do meio. Pronto, receita guardada. Então, nesse caso aqui, o cappuccino que antes era só leite com café, agora é leite, café e chocolate a sua receita. Ok? Feito isso, vamos retornar ao menu. Já podemos observar aqui que a bebida cappuccino, embaixo as receitas que compõem a preparação da bebida.
Então, cappuccino em cima, embaixo tem leite, café em grão e o chocolate, que são as misturas que vão compor esta receita. A próxima receita que vamos modificar é o leite. Vamos transformar esse leite aqui em leite com chocolate. Para isso, retornaremos também ao menu principal, sempre verificando definições de bebidas, item 2. Antes de ir para a receita, você precisa primeiro configurar em bebidas. Então, item 2.3, bebidas, bebidas exibidas e seleciona a opção do leite. Aqui nós já vamos alterar o nome. Leite vai ficar leite com chocolate, ok? Pronto, alteramos o nome, observamos a receita, essa receita que nós vamos alterar. Feito isso, vou na opção guardar. Pronto, bebida guardada. Feito isso, podemos retornar ao menu e agora vamos na edição da receita. Que é aqui, ó, item 2.4. Primeiro alteramos a 2.3, agora vamos alterar a 2.4, que é receitas. Receitas e uso. Aqui está o nosso leite. Vamos primeiro modificar o nome. Vai ser leite com leite com chocolate. Aqui você pode definir se você quer maiúsculo ou minúsculo, aí vai conforme a sua necessidade. Deixei leite com chocolate, só as iniciais com a letra maiúscula. Confirmo e aqui eu vou fazer acrescentar o chocolate. Vem aqui nesta opção, adicionar preparação e aqui o chocolate. Vou colocar aqui um número aleatório, 30. Se eu quiser deixar zerado aqui, eu posso, e depois só modificar na máquina quando eu tiver para finalizar o equipamento. Tá? Feito isso, terminar, pronto. Então, agora antes que era a nossa receita, o leite, agora virou leite com chocolate, composto pelas seguintes bebidas: o leite e o chocolate. Tá? Lembrando, se eu quiser modificar quem vai cair primeiro na hora da preparação, é só arrastar e fazer a alteração, tá? Vamos manter o original, que é o leite, e depois o chocolate. Feito isso, feita a alteração, se no caso eu quisesse também transformar essa receita só em chocolate, também era só modificar o nome nessa opção de receitas e lá na opção de bebidas também alterar o nome para chocolate e aqui no caso excluir, se fosse o caso, o leite. Então essa bebida se tornaria só chocolate, tá? Como não é o nosso caso aqui, então vou retornar o chocolate, o leite, perdão. Vou colocar aqui um número. Número para efeito didático. Pronto, retornamos com leite. Quero aqui que na hora da preparação da bebida o leite caia primeiro e depois o chocolate. Feito isso, vem aqui na opção guardar. Pronto, receita guardada com sucesso. Então, fizemos aqui duas alterações. Fizemos a alteração da receita do cappuccino, acrescentamos o chocolate e modificamos a bebida que antes era leite e agora se tornou leite com chocolate. Para verificarmos se está correto aquilo que nós fizemos, vamos lá em definições de bebidas, botões de bebidas e permanece aqui a nossa alteração. Essa escrita aqui é o que vai permanecer na hora que for selecionado o botão ou a seleção número 1. Quando selecionarem a seleção número 1, vai aparecer leite com chocolate. Da mesma forma, a seleção número 2, que é o cappuccino. Ok? Feito isso,
Depois de fazer todas essas alterações, agora nós precisamos salvar essa alteração num pendrive e passar do pendrive para o equipamento. Então, veio aqui no menu técnico, definições de máquina, item 3, configurações de máquina, e eu vou fazer. Aqui oferece duas opções, que é a opção de importar e exportar. No caso, eu vou exportar a minha receita, as minhas configurações para um USB. Então eu seleciono essa opção, item 3.1.4, e aqui ele pede para mim inserir o USB, tá? Lembrando que o USB que você for utilizar precisa ser formatado em FAT32. Quando você inserir o seu USB, vai aparecer a opção de gravar aqui ou salvar. Você salva. Feito isso, já pode passar a receita para a máquina, ok?